Paulo, é um tema estritamente polêmico, o pessoal embola tudo. Quando você pega a cannabis sativa, sei lá, acho que é esse o nome, é uma planta herbácea, é o seguinte, eu tenho dois pontos para você estudar ela. Deus cria a planta, o diabo faz a droga. A planta ela é boa para o sistema medicinal, para uso medicinal. Aí o povo pega essa porcaria, essa planta, faz dela uma porcaria e vira uma droga. Aqui está o problema, emblematicamente está aqui. Agora, ela como erva medicinal, ela tem que ser estudada e utilizada, ponto. Agora, liberação, isso dá muito pano para manga e o pessoal mistura isso. Nós estamos falando de planta para fins medicinais. Aprovado, o projeto é bom, tem que dar sequência. O problema é que depois eles abrem uma lacuna e aí vira, né, a maconha de Piracicaba, que inclusive eu fui tentar registrar o domínio que eu tô vendo o movimento, já não tem mais, já registrado, tá, Luiz Neto?